Eu tenho dois carros, três carros. Já falei, já falei. Já falei, já falei. Fale com a Nezilda aí, vai lá, Nezilda. Vamos lá, concluindo agora aqui a nossa entrevista aqui, da finalização da manifestação, dona Nezilda. A sua opinião sobre essa manifestação, a senhora como cidadã, como comerciante, como mulher, qual a sua opinião? Olha, minha opinião é o seguinte: as pessoas de bem podem voltar a comprar em Pacaraima, entendeu? Não queremos permanência de venezuelano, porque esses venezuelanos que estão acampados em frente das lojas, nas ruas, que invadiram delegacia, o que está acontecendo? Venda de droga, assalto, estupro, entendeu? Então, as pessoas de bem, queremos sim, aqui. Venezuelano pode vir comprar, com certeza. Agora, dormir negativo. Sabe quantas vezes entraram na minha casa? 4 vezes. Lá não tem mais nada, porque roubaram tudo. Então, venham comprar e retornem para o seu país de boa, ok? Isso aí pode. Permanecer? Não. Nega. Essa é a minha palavra. Minha amiga Neura, você que está acompanhando aí, que moradora de Pacaraima, a sua visão sobre toda essa situação que hoje acontece, você como cidadã, como mulher, como mãe? Olha, a minha opinião é o seguinte: eles não pediram para estar passando por isso, por viver e nascer num país como esse que eles vivem, estão sofrendo. Muito menos os filhos deles, que a gente tem que pensar nas crianças. Eu, como mãe, eu penso nas crianças. Exatamente. Só que é o seguinte, fizemos reunião, convocamos o Ministério Público, Federal, Exército. Quem foi? Ninguém foi. O Ministério Público acha que é certo eles comer lixo? Eles roubarem? Eles matarem? Olha a violência que virou pra caralho. Nós não podemos aceitar isso. Ninguém consegue andar nas ruas. Eles saem nessa cidade, eles na sacola, e saem jogando pela rua, distribuindo pela cidade. Gente, aqui a nós tem que respeitar. Como nós respeitamos? E outra coisa, brasileiro acolheu muito venezuelano. Deram emprego, muitos estão trabalhando. E outra coisa, aí vem os bandidos para cá porque sabe que o Brasil não pode mandar eles embora pro país deles. Aí eles vão fazer o que eles quiserem aqui. Inaceitável. O que aconteceu com o nosso amigo Raimundo aqui, nós tomamos providência, porque nós somos seres humanos e nós temos que lutar porque é nosso. Aqui é o Brasil e nós somos brasileiros. Exatamente. Não estamos contra os venezuelanos que querem trabalhar, não. Pelo contrário, o venezuelano que trabalha vai contribuir com o nosso município. Agora, os que não trabalham, de forma alguma vão aceitar. Infelizmente, no nosso Brasil só se ouve queimando e quebrando, porque a justiça não olha para o lado mais fácil, que é da comunicação, de conversar, de discutir. Mas enquanto não quebra, não toca fogo, ninguém olha por nós. Foi igual a parada dos caminhoneiros. No Brasil não parou? Pois para cá vai parar também. Nós não aceitamos mais isso. Pronto, tá aí o relato da nossa amiga Neura. É isso aí. Estamos aqui ao vivo, aqui no Facebook, aqui. Nossa amiga Ari também participou aqui desse evento. Ari, a sua visão, quem você responsabiliza por esse ato de hoje? O que gerou, o que ocasionou para que a população chegasse a esse caso? Você que é um morador antigo de Pacaraima. O que você tem a dizer para as pessoas que estão assistindo aqui ao vivo? Bom, o culpado disso tudo é o sistema. O sistema político local, estadual e federal. Tá? E um lembrete aí para uma notinha que acabou de sair agorinha na Folha de Boa Vista, tá? Dizendo que nosso ato foi um ato de vandalismo. É, realmente um recado, sabendo disso daí. Um recado para essas ONG que está aqui. Não foi vandalismo. Não foi. Nós estamos correndo para os nossos direitos. Não sei se você viu, mas na hora da manifestação de manhã, o venezuelano esfaqueou um brasileiro ali, perto da padaria. Cadê o vandalismo nisso? Quem é que fez o vandalismo? Não fomos nós. Ninguém furou ninguém, ninguém ia queimar ninguém. Agora, eles podem matar, eles podem roubar, tá? O coronel prometeu que ia fechar as bocas de fumo hoje, mas é mentira. Se ele não fechar, aí nós vamos fechar a estrada lá e não vai ter mais a data de abertura mais não. Agora, não vai ter mais não. Agora ele vai ter que cumprir o que ele prometeu. Ele falou que ia pegar esses pilantras, que ia fechar as bocas de fumo, que ia fazer um bocado de coisa. Ou seja, deu a entender que já sabiam de tudo isso. Eles sabem onde está, só que sabe, a polícia sabe onde tem boca de fumo, onde está os bandidos. O coronel só que você falou é o quê? O coronel da... Da PM. Aquele que está aí agorinha aí. Entendi. Até que está conversando com a gente ali, inclusive conversou com o Fernando, tudinho, entendeu? Certo. Agora, se ele não cumprir o que ele falou pra gente, aí o negócio vai pegar mesmo. Aí nós vamos fechar e vamos mostrar para essas ONG que aqui não tem vandalismo e vagabundo não. É trabalhador. Tá? Agora eu queria saber o seguinte, Roraima são mais de 3 milhões de hectares de área indígena, por que esses índios têm que estar morando na cidade? Para quê? Vamos botar na área indígena, para quê?
Isso você se refere na questão dos indígenas do Aral? Todo mundo, é claro. Porque não expulsaram os fazendeiros de Roraima para botar os índios? E por que querem botar os índios dentro da cidade? Hein? Para quê? Ou seja, conseguimos evitar que os indígenas brasileiros, que estão favoráveis à nossa retirada, conseguimos evitar que eles nos tirassem, e estamos correndo o risco que os indígenas estrangeiros nos tirem. Pois é isso? Agora tem que botar eles na área deles. Eles não exigiram a área indígena? Todo mundo não foi de acordo? Então bota eles para lá. A área urbana aqui da cidade, se eles querem morar aqui, tudo bem, mora como um civilizado, tá? Olha, eu gostaria de saber quem é que paga a água, quem é que paga a luz daquele povo lá, tá? Somos nós. Verdade, pois exatamente. É, tá? É a população. A energia lá é 24 horas acesa. A energia de fora, do quintal, 24 horas acesa, ninguém apaga. A energia da minha casa, do quintal, eu apago. Porque eu sei que na conta ali, ela vem alta. É. A água em si, cara, tá correndo que nem doido lá. Quem é que paga? Somos nós. E aí, frente à Polícia Civil também, derramando água 24 horas. Pois é, mas agora aquilo ali acabou agora. Tá vendo? Então, vamos fazer isso aí. Agora eu tenho que mostrar pras donas que aqui não tem vagabundo, não. Ok, beleza. Vamos aqui agora entrevistar aqui o senhor Fernando, a pessoa que sempre está lutando aí em prol das causas do município. Senhor Fernando, estamos aqui ao vivo no Facebook e gostaria de saber a sua opinião. É, já foi feita essa pergunta até para os demais companheiros, mas eu vou modificar a pergunta porque, inclusive, tivemos informações agora que a mídia nacional está colocando aí, está achando os manifestantes como vândalos, como, de certa forma, criminosos por estar expulsando os venezuelanos. É isso que está chegando para a mídia lá fora. Então, você como participante da manifestação, como cidadão, qual é a íntegra dessa situação que está acontecendo? É essa visão mesmo que a mídia nacional está colocando lá fora? Não procede essa informação devido que houve realmente uma manifestação, certo? E as pessoas vieram nos agredir, porque chegamos com elas, as pessoas chegaram com esses venezuelanos que estavam colocando as suas tendas aqui na cidade, tipo uma favela. E eles vieram com pau em cima de nós brasileiros, vieram com pedra nos atacando. Então, as pessoas que estavam na frente disso revidaram. Que é lógico, tem que revidar, se defender. Mas essa mídia esquerdopata, essa mídia que está colocando do jeito deles, está errado. Porque aqui não vem nenhuma imprensa. Eles estão tirando conclusões erradas. Eu queria que eles estivessem presentes aqui para desmentir. Eles iam desmentir essas palavras que estão dizendo contra nós. Nós não somos xenófobos. Nós somos contra esses que vêm aqui nos roubar, mexer com nossas mulheres, tentativa de estupro com nossas moças e fazer intenção de assassinar as pessoas de bem aqui na nossa cidade. Somos contra esses vândalos, contra esses que não querem trabalhar, não querem nada, só querem aprontar na nossa cidade, é isso. Mas nós fizemos da melhor forma. Tanto que hoje no microfone tenho provas, eu não incitei a violência. Eu falei, pessoal, sem violência. Mas desde o momento dado, como eu repito, eles começaram a jogar pau e pedra e até arma de fogo em cima da gente, nós tivemos que revidar. Muito bem. Já meteram então a faca no rapaz ali. Houve um esfaqueamento também no ato da caminhada aqui dos manifestantes brasileiros. O venezuelano esfaqueou. Né, esfaqueou um brasileiro e quebrou a cabeça de um mototáxi, que infelizmente passava no momento. E, enfim. Então, agora vamos encerrar, realmente. E qualquer coisa aí, vamos ficar de QAP. Obrigado a todos aí. Oi. Todo mundo de mão dada, com a mão pra cima aqui, ó, pra correr. Chama os filhos. Gente, vem cá um pouquinho, todo mundo aqui. Bora, todo mundo. Ei, Solange. Ei, olha aí. Fala, Solange. Você tem corrente aqui, anda logo. Você é venezuelana? Não. Agora eu tinha. Falar das barracas das munições que estavam estourando, né? E as drogas que estavam dentro. Tá ao vivo aqui. Hoje não só o estado, mas o Brasil inteiro, o mundo inteiro está de olho em Pacaraima, onde brasileiros aqui da fronteira deram um basta, né, no descaso. Lembrando, pessoal, que tudo isso não é contra os venezuelanos. Embora houve realmente a expulsão aí de alguns cidadãos venezuelanos que
que aqui estavam. Porém, a situação foi que a população não suporta mais o descaso dos nossos governantes. Essa é a situação. E aí tá aí, a finalização da manifestação, vocês podem ver agora, né, a gente vai finalizar com todo mundo aqui de mãos dadas. É. Eu vou encerrar a filmagem, aí eu vou tirar a foto. Beleza, encerrando aqui. Tchau a todos. Obrigado.